Vamos agora ao Palácio do Planalto, porque daqui a pouco o presidente Jair Bolsonaro participa do lançamento do Programa Nacional das Escolas Cívico-Militares. Quem está lá aguardando essa cerimônia é a repórter Gabriela Noronha. Oi, Gabriela. Olá, Renata, bom dia, um bom dia a todos. Olha, está tudo pronto aqui no Salão Nobre para a cerimônia que ocorre logo mais às 10 horas da manhã de lançamento do Programa Nacional das Escolas Cívico-Militares. O evento vai contar com a presença do presidente Jair Bolsonaro e também do ministro da Educação, Abraham Weintraub. Neste ano, o Ministério da Educação já havia anunciado que pretende implementar 108 escolas cívico-militares até 2023. A criação dessas unidades será por adesão dos estados e o objetivo é promover parcerias com a Polícia Militar, com os bombeiros e também com o Exército. A repórter Daniele Popov fez uma reportagem sobre o assunto. Vamos assistir. Para os pais dos alunos, a presença dos policiais nas escolas só trouxe benefícios. A Janaína, que tem uma filha estudando no centro educacional, disse que é uma preocupação a menos. Tanto na entrada quanto na saída era muita bagunça. Agora já é mais organizada, as crianças já estão mais tranquilas, então, para mim, no meu ponto de vista, ajudou bastante. O Alexandre também tem uma filha de 10 anos na escola. A gente observa no dia a dia nossas crianças, elas estão se desenvolvendo muito, então está educando nossos filhos assim para o dia a dia. Teve mãe que até pensou em tirar a filha da escola com medo da violência. Antes de ter o projeto, eu estava pensando em tirar ela, porque estava meio complicada essa escola aqui. Mas aí, quando falaram que ia ter o projeto, eu falei, não, vamos deixar lá, né, que é melhor. Essa escola em Brasília é uma das pioneiras no projeto de gestão compartilhada entre os militares, a Polícia Militar, e os professores. Além de ajudar a organizar a chegada dos alunos e o início das aulas, os militares trazem conceitos de disciplina e respeito que acabam refletindo no desempenho desses alunos na sala de aula. Segundo o governo do Distrito Federal, mais de 80% dos pais aprovam o projeto de gestão compartilhada. Se você passa a respeitar mais os demais colegas, tem disciplina, você passa a interagir também com os professores, ter mais atenção em sala de aula. E os reflexos são em todos os momentos, né? No Distrito Federal, a gestão compartilhada foi implantada no início do ano letivo. Começou em 4 escolas de regiões administrativas próximas a Brasília, como o Centro Educacional da Cidade Estrutural. Você via alunos que eram muito agitados, hoje ele é chefe de turma, hoje ele é monitor. Então, alunos que antes nos causavam determinados problemas pela agitação dele, hoje ele já consegue controlar outros alunos menores. O José já virou um exemplo para os colegas. Tem uma função importante. Ele é comandante do batalhão escolar e é responsável pela organização dos alunos. Você está aqui há 4 anos nessa escola. Qual a diferença de 4 anos atrás para hoje? Porque 4 anos atrás tinha briga demais. Aí, hoje em dia, agora não tem briga. Os alunos ficam mais dentro de sala de aula, não ficam mais fora. Legal essa gestão compartilhada, né?